passage courte. Esperar um pouco aqui para ver qual é. Sei.
Isso aí é pra botar farofa. Entendi. Aí é muito molho que vai. Vai muito molho pra casa dos outros. Aí que tá, às vezes a pessoa nem reclama, só fala, porra, mendiga. Entendeu? Não vale que a pessoa não vai falar contigo, não. Não vai falar. Não vai falar. A pessoa não vai falar. Vê se você compreende o que eu tô falando. Ai, Deus.
É a Camila. Tem um cara aqui. Ô, louco. Salve, mano. É BR. Fala comigo. Tá me ouvindo bem, hein? Tá me ouvindo aí, mano? Tu tem que sair do grupo se tu estiver em grupo. Fala comigo. Mata não, mata, mata não, mano. No kill, no kill, por favor. Ah, velho. Ah, o cara entra. O cara fica fazendo. O cara matando pelado, mano. O cara matando pelado, mano. Vai morrer, filha da puta. Uma hora a tua bala vai acabar. Vamos.